Bom dia a todos, obrigado por estarem aqui presentes nessa, mais esse episódio aqui da série de é, AI, é, promovida pelo Conselho Empresarial de Inovação do Departamento de Informática da PUC do Rio. Tenho aqui o meu querido Hélio Lopes, da, professor da PUC do Rio, e hoje o nosso convidado especialíssimo é o Arthur Wickman, CIO da XP Private, que tem uma carreira muito interessante e sempre teve um olhar. Especial para a tecnologia. E é ex-aluno da PUC do Rio, o que deixa esse episódio ainda mais, mais especial. Obrigado, Hélio e Arthur, por estarem aqui com a gente. Foi um prazer enorme estar aqui com vocês. É um prazer aí, Obrigado aí pela, pelo apoio sempre ao departamento aqui também. E, e Arthur, fala um pouco aí do, do, da, da sua história. Você começou na PUC do Rio, né? Fez economia. E, Isso. Mas, e, e eu acompanho, a gente sempre teve mu muitas conversas, a gente aprendeu muito. Você sempre teve um, um olhar especial para tecnologia tecnologia, né? não só para economia. Se puder passar assim, um pouco pela sua jornada e, e é, conectando essas eu, duas coisas, seria legal. É, é uma história entendeu? É longa, né? porque são 28 anos atrás, né? não vamos nem lembrar disso aí. Mas, é, eu fiz graduação na PUC aí do Rio, depois fui fazer após é, lá na Engenharia de Produção. Né? É, e uma coisa interessante de toda a minha geração é, de economistas, vamos chamar assim, é que toda a minha geração de economistas foi treinada é, para resolver um problema, que era o problema do Brasil da década de 80 e da década de 90, que era a inflação. Né? Só que, poxa, é, para quem tem um olhar do mercado, para quem tem um olhar sobre crescimento, né? a economia não é só sobre inflação, ela foi sobre inflação, Durante muito tempo no Brasil, mas quando você olha para crescimento, aí você tem que olhar para produtividade, quando você olha para produtividade, você tem que olhar para tecnologia. Então, era, sempre foi uma busca é, na minha carreira de tentar entender: poxa, ok, é, uma vez resolvido o problema da inflação, é, como é que a gente vai é, criar as pré-condições para crescimento? Né? De onde é que vem o crescimento? né? É, e, basicamente, né, o, o Krugman tem uma frase que ele fala: bom. É, é, produtividade não é tudo, mas é quase tudo, né? No, no, em termos de crescimento, né? É no médio e longo prazo. E o que, que é produtividade, gente? É a gente aprender a fazer mais com a mesma coisa ou com menos. Né? É, isso aí é tecnologia, de verdade. Isso aí é capital humano né, e tecnologia. É, é, é tão simples quanto isso. Então, é, quando você se volta para o mercado financeiro, é, é, se você não entender. É, as ondas de desenvolvimento tecnológico, você é, basicamente, você não está entendendo de onde vai vir uma parte importante dos fluxos de caixa das empresas que você vai investir no futuro, né? É, você está perdendo, você está perdendo literalmente o bonde da história, né? É, e aí, já fazendo um, um gancho é, é, para o momento que a gente está aqui, gente, talvez eu esteja vendo o momento mais interessante desses 28 anos de carreira, né? Que é o momento. É, o Hélio vai poder colocar o contexto histórico muito melhor do que eu, mas para quem estuda tecnologia, é o momento do do, surgi, do do amadurecimento, não é o surgimento, que o surgimento a gente sabe que foi lá na década de 50, talvez até antes, se você pega o Turing, década Sim. de 40. Mas, assim, é o amadurecimento e a difusão em larga escala daquilo que a gente chama de tecnologia de propósito geral. Os economistas chamam de tecnologia de propósito geral, vamos sair do economia chato. O que é uma tecnologia de propósito geral, cara? É uma tecnologia em cima do qual você constrói outras coisas né? a eletricidade, o motor a vapor, esse tipo de coisa. E todas as tecnologias de propósito geral foram associadas com saltos de crescimento e saltos de inovação. Eu acho que é exatamente nesse momento que a gente está. Né? A gente está vendo a difusão em larga escala de uma tecnologia de propósito geral, que para mim é inteligência artificial, né? e isso vai estar tá associado com inovações que a gente sequer imagina hoje em dia. Né? O Hélio talvez imagine muito melhor do que nós, mas assim, a turma ali da PUC responsável por gerar essas novas, essas novas é, é, criações, essas novas. Mas é, essa parte é uma parte interessantíssima. Né? A gente vai ver um mundo. É, como, imagina que você está lá né, na virada do século XIX para o século XX você está vendo o Thomas Edison começar a eletrificar, entendeu? é Uma parte da costa leste norte-americana. Poxa, é, aí você fala, poxa, legal, poxa, tem a lâmpada, tem uma coisa assim, mas no final das contas você vai falar, pô, mas tem o refrigerador, tem o computador que vai surgir disso, tem outras coisas. Então, eu acho muito, muito interessante esse momento no qual a gente está passando agora. Mas desculpa, foi uma resposta muito longa para sua pergunta, Túlio. Não, muito bom, é, Arthur. O, e, e, eu não sou economista, então certamente eu não tenho os termos certos, mas eu, isso que você falou eu, eu chamo de do, uh, tecnologias fundamentais, né? São horizontais e são base para muitas coisas e muitas inovações. O, e, e agora você está na, na XP. Isso. Né? É, isso. E, e no private, né? Então se conectando com muitas pessoas incríveis aí. É, é, eu gosto muito, assim, a... nesse setor do private, né? A maior parte da fortuna criada no Brasil são empreendedores, né? São pessoas que uhum. colocaram a mão na massa, criaram negócios incríveis, cresceram muito, é... passaram por momentos muito difíceis. Em alguns desses momentos difíceis, assim, saíram por inteligência, tecnologia, visão. E, e você conversa com todas essas pessoas in, in, incríveis. Como tem sido aí essa conversa do impacto sobre tecnologia? Então, é, acho que tem outra característica que é muito, muito interessante da inteligência artificial atual. Ela está mudando o processo de criação de riqueza. O que é ser um empreendedor está mudando fundamentalmente. Né? É, e de novo, eu, eu gosto um pouco dessas análises históricas. Você pega lá. A virada do século 19 para o século 20, que era o capitalismo meio sem é, controle, né? Da época do Robert Barons. Assim, você pega os grandes capitalistas, eles eram detentores de ativo físico, né? Pô, o Rockefeller tinha todas as refinarias, o Andrew Carnegie é, tinha é, é, todas as, as, as siderúrgicas, tal. Então, assim, é, para você ser um empreendedor, para você ser, entendeu? É, ter uma escala gigante, você precisava de uma quantidade de gigante de ativo físico, ou seja, você precisava de uma quantidade maciça de capital. Né? É, hoje em dia, é, o que está surgindo na PUC, o que surgiu no Vale do Silício é o seguinte: é, é, é o programador da garagem, que cria empresas de bilhão, bilhões de dólares. Se a, a fonte da riqueza ela deixa de ser o capital físico, ela passa a ser o capital intelectual, o capital físico ele é super concentrado, o capital intelectual ele é mais distribuído. Ao longo do espaço e do tempo. Né? Então você olha e fala assim: Poxa, então a gente, pô, o Hélio pode ter uma ideia de bilhões e daqui a pouco, entendeu? Ele colocar essa ideia em prática, não precisar investir bilhões de reais para poder fazer uma nova siderúrgica, ele só precisa, entendeu? De uma boa ideia e de uma infraestrutura correta e daqui a pouco ele transforma essa ideia de, de bilhões em, entendeu? É, em realidade. Então, assim, a mudança de padrão de de criação de riqueza para mim também é fascinante porque você sai daquela ideia de olha a gente precisa investir muito é um processo longo é, para até chegar lá o negócio demora para entendeu move fast and break things que é entendeu é, é, é o moto do vale do silício né quer dizer poxa vai fazendo cara e daqui a pouco em dois três anos você tem uma empresa de você tem um unicórnio né então assim essa parte da tecnologia também é muito muito interessante que é poxa é, como o mundo está criando riqueza, está mudando fundamentalmente é, e aí está é, mudando a favor do capital intelectual. Né? Então e aí, como capital intelectual você consegue desenvolver muito mais barato né? é, e distribuir melhor do que o capital tanto físico quanto financeiro. Eu acho que esse é um mundo muito mais interessante desse ponto de vista. Né? Você tem muito mais é, é, empreendedores com ideias novas, com características novas, entendeu? Eu acho que é muito legal. Nossa, super, é, Arthur, adorei como você colocou isso e muito inspirador, inclusive, alinhado com o propósito desse dessa série de entrevistas aqui. É exatamente esse objetivo. E, e, e aí, seguindo essa linha, então, de que everything's possible hoje em dia, que eu acredito total e a parte do, do que a gente faz aqui também, é, como seria um, um diálogo então com um jovem que está assim, eu tô, vou entrar na faculdade agora. E aí, eu vou ser um pouco mais provocativo. A, pensando em seguir uma carreira de finanças, ou B, pensando em seguir uma carreira de, de tecnologia. É, e como seria esse, esse, esse diálogo para você trazer isso para essa pessoa, essas possibilidades, como ele tem que criar o modelo mental dele para progredir? Como você vê isso? Então, então é, primeira coisa, eu acho que para todo mundo que está agora na faculdade, é, se acostume. Um, um jogo cujas regras mudam o tempo inteiro, tá? É, de novo, quando eu entrei no mercado há 28 anos atrás, as regras do mercado financeiro eram muito claras. Cara, você trabalha duro, você tem talento, você estuda, você vai subindo, né? É, é, poxa, controla os riscos, não toma riscos malucos e você vai subindo. Cara, hoje em dia, a regra é a seguinte, é... Se você está no mercado, se você está entrando na faculdade agora, você, poxa, está entrando na PUC é, é, agora, né? vai, vai ser aluno do Hélio daqui a algum tempo, é, algumas das profissões que você pode exercer ou alguns dos modelos de negócio que você pode criar sequer existem hoje em dia. Né? Então, assim, poxa, é, imagina que é o, é, é o desafio de toda pessoa: como é que eu me formo para um mercado de trabalho que tem profissões que, que sequer existem agora? Né? mas que vão existir daqui a três anos. Pensa na é, uma profissão assim, pô, que não existia quando eu estava no mercado de trabalho há 28 anos atrás, né, é, digital influencer, né? Mas poxa, a gente vai criar a, a profissão de alguém que vai educar outros através, entendeu, de um meio chamado internet. Naquela época não chamava internet, não tinha internet, não tinha nada disso. Então assim, é o modo mental que a gente tem que ter é um modo de aprendizado contínuo. Você tem, que estar desconforta... você tem que estar confortável em estar desconfortável no seguinte sentido: as regras do jogo estão mudando o tempo inteiro, aquilo que é o necessário hoje passa a ser obsoleto amanhã, e aquilo que você não sabia que você precisa, você precisa aprender. Poxa, eu, com 50 anos de idade, fui aprender a programar Python. Entendeu? Assim, mas por quê? Você é um programador? Não. Porque. Python, para mim, é o, é o novo inglês. Eu preciso saber me comunicar com as pessoas, até para pedir para as pessoas do meu time: é, olha, eu quero que você faça isso, isso, isso. E o cara é dizer: olha, não dá para fazer. Eu falo: não, não mentira, dá para fazer, porque eu só não sei exatamente fazer, mas que dá para fazer, dá. Ou não, é realmente isso aqui não dá. Então, assim, é você precisa estar em constante evolução dentro desse mercado, então se você está entrando na PUC agora, entendeu? Primeiro, parabéns, você está entrando na melhor instituição, é, segundo, é, aprenda a aprender, crie um módulo de aprendizagem contínua, na hora que você para de aprender, você fica estagnado, e na hora que você fica estagnado, a morte é muito rápida, que é outra característica da tecnologia, ela desloca competitivamente, isso para pessoas e para negócios, tá? É, a morte, a, a taxa de morte de empresas, ou a taxa de, entendeu, de empresas que deixam de existir, está acelerando muito rápido. Por quê? Porque poxa, você tem a blockbuster, 2.200 lojas, de repente aparece um negócio que chama Netflix, cara, e te mata em dois anos, dois anos e meio. Então, assim, é, é, acho talvez a grande mensagem aqui, tanto para o empreendedor quanto para o é, é, aluno seja: olha, aprenda a aprender. E continue evoluindo, porque senão, cara, a morte é relativamente rápida. Oh. É... Hélio, agora que o Arthur aprendeu Python, já deve estar melhor que nós dois juntos nisso daí. A gente tá ferrado. Oh, a gente tem que aprender <laughs> é, alguma outra eu... coisa. Vamos aprender Rust, vamos voltar para ser mais mais, porque essa competição é unfair. Mas como você é, vê tá. essa provocação aí do, do Arthur do... para esses novos alunos, Hélio, de... É. Não, não pode ficar... Quieto em termos de aprendizado e a regra do jogo, que as coisas vão mudar. Ele está certíssimo, né? Assim, e eu uma coisa que eu falo sempre para os meus alunos, especialmente na área de data science, né? Que Python é a linguagem natural dela, né? Então eu brinco com eles que é, hoje a segunda língua é a linguagem dos dados, né? Muito mais do que é, a própria linguagem em si, né? Mas assim, Python é a nossa referência hoje para quem faz é, ciência de dados, né? Inclusive o Departamento de Economia, né, seu seu ex Departamento aí, né, é, Arthur. ele esse período começou, esse período não, foi período passado. Eles estavam trabalhando sempre com R. E eles sentiram que o mercado estava migrando, né, saindo do R, indo para o Python, né? Isso foi uma coisa interessante, só para para começar a situar, né? E um pouco da história, né? Estou aqui com um cartão. Olha o que eu tenho aqui na minha mão. Não sei se você. É isso, né? É o RDC, né? O cartão do RDC. É... Né? Não, isso aqui é, o... é um cartão de perfuração, né? Isso. isso aqui é uma língua de... Linha de código. Eu entrei na programando isso. Cada linha de código fica num cartãozinho desse, né? Assim. E hoje a gente vê essa tecnologia. É o... o computador que tinha aqui embaixo na RDC tem menos muito menos memória do que tem esse celular aqui, né? Uhum. E eu concordo com tudo aí que o Arthur disse, né? A tecnologia está movendo as pessoas, está movendo os negócios, né? É, agora, com esse essa, essa popularização da, do, da inteligência artificial, né? Através do chat GPT, eu acho que foi um grande marco, né? Assim, para o ponto de vista de negócio, né? As empresas não estão pensando é, não acho que nem pensam mais em falar de transformação digital né eles já estão pensando na transformação para inteligência artificial né então aquelas que não estão pensando isso já estão atrasadas né do, é isso. do ponto de vista né de, de negócio né e e realmente é um prazer estar tá vivendo isso tudo né nesse momento realmente sentindo a história passando por nós né isso, isso é realmente bastante interessante, bastante desafiador, não só para nós pesquisadores, né, professores, até empreendedores, é, mas também para essa geração, né, que é uma geração que já nasceu com, com essa tecnologia. Né, assim é, E o mundo está mudando muito rápido, cada vez mais rápido. E a gente tem que estar tá preparado não só. Né, é, do ponto de vista tecnológico, como o Arthur mencionou, né, está aberto para isso, mas também nós, como professores né, e, e educadores, também temos que nos adaptarmos para poder entregar o que é melhor para eles, né, assim, o que é de melhor para eles. Isso é, na linguagem deles, né. São é um desafio para nós que estamos com mais de 50. <laughs> é, é, pois é, exatamente. É, é... Eu diria mais ainda, tem uma característica desse mundo, vamos chamar assim, é, novo, né? especialmente a data, o data science, é, que eu acho que essa me deixou me deixa ainda sem dormir alguns, alguns dias por semana, que é, de verdade, é, como que a gente pensa o próprio conhecimento? Nós estamos aqui falando da PUC, de uma instituição de difusão de conhecimento, né? É... Quando você pega, antigamente era o um método científico, né? Você desenvolvia uma teoria, você testava essa teoria, você via se os dados confirmavam essa teoria, aí você dizia não, essa teoria é válida ou não. Eu li um livro muito, sim, muito interessante, chama The Age of AI, que foi escrito pelo Henry Kissinger, né? é, que tem 100 anos de idade. Você fala: Pô, um cara que tem 100 anos de idade, né? Vai escrever um livro sobre AI, hum. mas ele escreveu junto com um professor do MIT, que é o Ruten Locker, e com o Eric Schmidt, que foi o CEO da Google. E eles narram um negócio que é muito interessante, que é a própria definição de conhecimento quando você vai para data science, ela pode vir do contrário. Né? É, em vez de você vir da teoria para os dados, você pode vir dos dados para a teoria. O que, que eu digo com isso? Eles foram, eles narram a história de um é, da busca por um super antibiótico. Né? Hoje em dia a gente tem uma super bactéria que resistência a vários antibióticos lá. E eles colocaram... Um bando de compostos químicos dentro de, um, de uma rede neural e disseram: Olha, acha alguma coisa que seja é, é, eficiente contra essa super bactéria aqui. É, e a rede devolveu é, é, uma resposta, né? um antibiótico que eles chamaram de halicina, por causa do Hall, é, é, do 2.1800 espaço, né? o computador lá. E, e, e aí você tem dois grandes problemas, que eu acho que. O primeiro é um problema de ética médica, que assim, poxa, a halicina é muito eficiente, eles só não sabem exatamente como. Né? Então assim, poxa, é... e aí você entra numa questão meio filosófica, que é, poxa, é... conhecimento sem explicação vale? Ou seja, previsão sem explicação vale? Já é uma primeira pergunta que pô, o Hélio lá se debate todo dia, que é data science, overfitting, esse tipo de coisa. Mas a segunda pergunta, que eu acho que é essa que deixa a gente sem dormir, é, poxa, eles levantaram isso, e se esse, se esse algoritmo aqui esbarrou num conhecimento novo? E aí, o que, que eles querem dizer com isso? A gente descreve um elemento químico usando a tabela periódica, que é um negócio que tem mais de 100 anos, né? Foi um negócio que foi criado ali, é, meio que copiando um modelo heliocêntrico, né? prótons, nêutrons, um elétron circulando. E aí ele levanta e fala, poxa, se a gente precisar criar uma nova tabela periódica, que é o seguinte, olha, a gente sabe hoje em dia que, por exemplo, o elétron tem spin, né? ele gira para um lado ou gira para o outro. Você tem hidrogênio 1 e hidrogênio 2, né? Porque o spinning do hidrogênio faz a diferença. E se nesse caso o hidrogênio 1 tem a capacidade de ser antibactericida e o hidrogênio 2 não tem. Então, assim, como é que a gente lida com o conhecimento que vem dos dados para a gente? Né? É, é, isso para mim é muito, muito interessante, né? Essa coisa de a capacidade que a gente tem de gerar conhecimento, né? É, e se a gente vai entender esse conhecimento a ser gerado ou não, entendeu? Assim, é, eu acho essa uma pergunta super interessante que não existia antes, né? Antes você tinha que ter uma teoria e aí você olhava os dados e aí você confirmava ou não isso, né? Então assim pode ser que você to... troque a ordem do negócio. Eu acho isso bem bem bacana. Posso falar uma coisa que eu até brinco com com meus alunos novamente no meu curso, né? Que para mim o nome ciência de dados é um nome errado em português, né? Porque data science, né? a tradução deveria ser ciência por dados e é um pouco Perfeito. isso que você um está falando né a gente não está fazendo ciência de dados a gente, tá falando, a gente vai fazer ciência por dados o que é fazer ciência é ganhar conhecimento né então e eu, a gente vai fazer ganhar esse conhecimento por dados não por experimentos né? como fazem os físicos ou os engenheiros etc né? Então, acho um pouco isso aí no que você, uma observaçãozinha aí do, desse fato que você mencionou. É. Maravilhoso. E, e, e mais um ponto, você comentou isso do de, de conhecimento, Arthur, e, e você falou uma outra coisa lá que antigamente no mercado financeiro a gente sabia mais ou menos a trajetória como é que era, né? E, e uma palavra sempre foi essa de foco, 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 foco né? mas você tem outro lado também eu acho que nessa jornada que as coisas estão ficando muito multidisciplinares as atividades estão ficando muito multidisciplinares e, e até você para exercer bem a sua atividade com foco você hoje você tem que tocar muitas é, habilidades e pessoas diferentes né pensando de uma maneira muito simplificada que ah, vamos fazer um bom app hoje não é uma atividade só de um programador né você precisa tanto Sim. quanto um bom programador, um excelente designer. Você precisa de uma excelente ah. pessoa de customer acquisition, uma pessoa de marketing. E as de próprias você técnicas. De um neurocientista. Precisa... É, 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 exato. Você precisa de muita gente e, e, e no final das contas, até as próprias técnicas de gestão. Começar a se adaptar a isso, né? Os squads, isso tudo é vão botar todo mundo junto e vez de ficar cada um na sua sala e, e você tem essa comunicação com e, e te, quebrar as paredes dessas comunicações para as coisas funcionarem. Então, co, como você vê isso na, na, na jornada de um das pessoas hoje, essa jornada de conhecimento que exige horas de dedicação a assunto específico, mas ao, ao mesmo tempo, assim, para você fazer algo de impacto, você tem que se conectar com muitas pessoas com conhecimentos diferentes e tem que conseguir ter esse diálogo ah, cara, eu, eu, eu tenho uma opinião muito forte em relação a isso eu acho, de novo é, vai para vai só tolo, assim, essa ideia do foco entendeu, assim é, eu acho que o conhecimento ele voltou a ser multidisciplinar, se você pega a história do conhecimento né? pô, aí, de novo, eu vou dar outra viajada aqui vocês me perdoem gente, mas pô é, Renascença, Leonardo da Vinci. Pô, o cara era matemático, ele era inventor, ele era pintor, entendeu? Ele era, de certa forma, médico, biólogo. É, então o conhecimento era um negócio amplo. Né? Quer dizer, é, as grandes mentes eram grandes mentes que se dedicavam a vários problemas e elas pegavam pedaços de cada parte do conhecimento e usavam nos outras partes de conhecimento. Né? É, aí. Foi ficando pós Revolução Francesa, aquela coisa toda um negócio muito específico, né? O camarada vai estudar, entendeu? É, é pô, direito tributário na Mongólia, né? Assim, aquela coisa bem. É... E agora a gente está vendo que não, gente. Olha, é o mundo moderno, ele necessita que você entenda o conhecimento sobre várias facetas. Né? Então, por exemplo, se você entende mercado financeiro, hoje em dia, se você não usa teoria de rede para entender mercado financeiro, se você não usa sistema adaptativo complexo, se você não usa, você já está atrasado, você já não está entendendo o que está acontecendo. Você é incapaz de descrever sequer a realidade que você está encontrando. Então, assim, é, de verdade poxa, você tem que entender que o mercado se organiza numa rede é, da mesma forma que a informação se organiza numa rede, é, que informação hoje em dia é tão importante para o mercado financeiro quanto o capital financeiro, ou seja, que dados são tão importantes quanto o capital financeiro, é, como é que esses dados circulam numa rede, entendeu, de informações. Isso tudo você precisa entender teoria de rede, que era uma coisa que antigamente o um engenheiro de telecomunicações entendia. Então, assim, é, você precisa entender de neurociência, poxa... Eu, dos no, últimos cinco prêmio Nobel, três foram para é, é, finanças comportamentais, que é essencialmente psicologia juntada à economia. Né? Então, quando você olha essas coisas, você começa a ver que vários campos das ciências estão começando a se relacionar e se você virar muito específico, você é capaz de perder a linguagem sequer e sequer a capacidade de entender o que está acontecendo no mundo. Né? Então, assim, se você não usa finanças comportamentais hoje você é incapaz de descrever uma parte do que acontece no mercado financeiro então é, eu acho que é, é o conhecimento ele passa a ser de novo muito mais interessante desse ponto de vista no sentido que ele deixa de ser específico e ele passa a ser muito mais amplo, por isso de novo é, a, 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 a ênfase em aprender é, a aprender que você vai ter que aprender a lidar com coisas novas. Quer dizer, poxa, a teoria de rede é uma coisa que eu não via na faculdade. Pô, tive que aprender a estudar isso, né? Da mesma forma que eu tive que aprender estudar Python, da mesma forma que eu tive que aprender, entendeu? A estudar um pouco de neurociência para estudar finanças comportamentais. Então, você vai começando a estudar coisas é, que eu nunca imaginei lá em 1989, quando eu entrei na PUC, gente. É bem, faz bem, bastante tempo. E, é, Hélio, aí o, o, o Exacto, eu acho que é um, é um bom exemplo de um laboratório muito multidisciplinar dentro do departamento de informática, né? É. A gente tem esse programa de formação, né, que a gente pegou, inclusive, teve um, cinco squads, né? Foram cinco squads, Arthur, que é, teve um deles que a gente estava falando de um, uma empresa de varejo, né, sobre é, um modelo de X, né, de... É, em que não era só o BID, né, que, que a empresa poderia botar para estar tá ali em destaque né e sim a qualidade do seller a qualidade da entrega desse seller né assim e você considerando tudo isso como um, um, um sistema né realmente econômico né onde você tem o um comprador você tem o um seller e você tem o, o essa empresa de varejo né tudo quando você bota tudo isso como se fosse realmente integrado Aí você teria, né, uma, uma maneira muito justa, né, de você conseguir é, botar em destaque aquilo que realmente vai trazer um retorno financeiro para aquele, para aquele, aquela empresa. Vai ter um retorno financeiro para o melhor seller e vai ter um retorno financeiro de qualidade, né, também para o vendedor, né? E tudo isso foi feito, né, num squad que tinha. É, um doutorando em economia, né? um designer, é... alguns engenheiros de computação e cientistas de computação, um cara de administração, que era o Scrum Master, né? o... uma pessoa de... Alô? Estamos aqui, estamos aqui. Porque caiu a luz na puc aí eu fiquei <laughs> perdido aqui no monitor, entendeu? Estamos ah, aqui, estamos aqui, Estamos <laughs> é te ouvindo. Ah, deixa eu só me, me localizar aqui, porque eu não estou achando a tela do Zoom, cara, só, só um instantinho. Não, mas você tá, a gente está vendo você perfeito, ouvindo é, e perfeito. Olha para a câmera vi. e confia. É, exatamente, <laughs> só que essa câmera aqui. É, então, é, com essa história toda, né, é, a, gente, a, a gente acredita na multidisciplinaridade, né? E, e isso daí é realmente um fato bastante interessante, né, que a gente conseguiu desenvolver nesse programa de formação, que é o seguinte: a pessoa está interessada por tecnologia, seja qual área que ele estiver estudando, se ele realmente é boa nisso, cara, ela vai conseguir se posicionar em qualquer mercado, em, em qualquer empresa que ele queira, né? Então hoje é a necessidade que todo mundo está vendo né, dentro desse esquema. Caiu de novo a luz aqui. Perfeito. Você continua aí, perfeito para gente. Não, tá legal. E, e uma coisa que eu, eu vi, inclusive, com você, é, Ele, foi uma provocação do, do Rodrigo Compera, que foi o episódio anterior de AI, e que foi do time, inclusive, do PyTorch na Meta, e antes era do time de Reinforced Learning da Microsoft. Sugiro ver esse episódio aí, foi muito legal. E um, uma das coisas que ele comentou o papel de quando a gente está falando nisso de se conectar com outras pessoas dos mentores e de realmente assim não ficar é, esperando você ser apresentado para alguém para iniciar essa conversa né assim as pessoas todo mundo está disponível para conversas interessantes então é um, um, um aluno quer seja de graduação mestrado doutorado procurar a pessoa que, que a inspira e realmente mandar um cold call assim mandar uma mensagem poxa eu tenho interesse nisso é, gostaria de conhecer mais e no caso do Rodrigo ele comentou fez uma diferença enorme na na carreira dele é, recentemente eu fiz uma ponte para você aí, né, né, do, do filho de um, de um amigo em comum. Como uhum. você vê isso também hoje, Arthur, esse papel de, de, do, dos alunos buscarem mentores, uhum. não, não é, professores na faculdade para eu falar, mas pessoas que estão no mercado, que, assim como eu com você, tem muita gente que está disponível para conversar com gente com, com ideia boa, né? Cara, eu, eu acho absolutamente essencial, uma coisa que a minha geração não foi treinada para fazer, entendeu? Até porque na época fazer call era literalmente ligar, né? Então assim, era um telefone fixo, né? Para você pegar a pessoa ali já tinha que passar pela secretária, era, não era um negócio trivial. É, gente tem poucas vantagens de envelhecer, né? Assim, mas uma das poucas vantagens de envelhecer você ajudar a gente talentosa a não cometer os mesmos erros que você cometeu ao longo da, da carreira, né? Então assim eu acho essa parte muito legal. Primeiro porque eu aprendo muito, né? Você pega essa turma nova, entendeu? E eles trazem questões que, poxa, eu não tô, não estava vendo, né? É segundo porque é muito gratificante. Eu acho que é nosso dever com a sociedade passar adiante aquilo que a gente adquiriu, né? É, é, o nosso conhecimento ele não deveria ser encapsulado em nós, né? Assim ele deveria seguir adiante né É assim que as sociedades progridem né quer dizer aquilo, aquilo pouco que eu sei eu deveria ser capaz de passar para alguma outra pessoa que poxa, na próxima geração vai pegar aprender um pouquinho mais e vai vai passar para a próxima é, e é assim que o conhecimento é difundido tá ele não é só dentro das instituições de ensino per se né ele, ele, ele existe uma transmissão de conhecimento fora disso que eu acho que é super útil também, e eu acho uma das partes mais legais do meu trabalho hoje em dia é justamente formar gente boa. Legal. E aí, voltando para o assunto de AI, você falou muito da definição de conhecimento em geral. Mesmo em AI, quando a gente fala de Artificial General Intelligence, também tem essa pergunta do que é o artificial onde você faz o corte de um AI para um AGI. É, especificamente isso aí, nessa de, discussão de ADI versus modelos dedicados, Arthur, é, qual a sua visão? Olha, vamos lá, é, eu acho que os modelos dedicados, eles são uma realidade, tá? É, na verdade eu não estou nem descrevendo o futuro, eu estou descrevendo o presente, né? então assim, poxa, é, um veículo autônomo... Não é uma coisa do futuro, é uma coisa que tá, já está acontecendo. É, é, aí depende muito do que você fala do AGI, do General, né? porque a gente tem uma dificuldade que é, é para um ser humano, definir, definir inteligência geral já é um problema. Você assim, o que, que é inteligência geral para o Arthur? Ah, é, é ele lembrar que pô, o dia 7 de dezembro de 1941 foi um domingo... É ele saber fazer conta rápido, é ele saber relacionar uma coisa com a outra, o que, que é inteligência? Então, a gente já tem essa dificuldade. Criou-se várias definições: ah, tem inteligência emocional, tem inteligência disso, tem inteligência daquilo. Então, para colocar numa, numa, dentro de um ambiente digital, você tem o mesmo problema, é, de, que é, poxa, qual é o escopo? Né? É, é, o que, que é a inteligência nesse sentido? Né? É, então, eu acho que aí a gente ainda está é, tateando. É, e, e acho assim, é, pelo que eu tenho visto até agora, né, eu acho que ali a gente está um pouco mais distante mesmo, em termos de AGI. Né? Você ter um ser. O que, que, eu, que, que eu vou definir aqui? Você ter um ser sentiente que é capaz de entender ele mesmo. Né? É, aí eu acho que a gente está longe. A gente tem é, modelos que são muito, muito. É, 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 Eficazes em reconhecimento de padrão, esse tipo de coisa, né? Pô, as redes neurais são muito boas nesse tipo de coisa, mas é, a única coisa que eu vi até agora que pode ir para esse lado você pensar num fenômeno emergente. Né? O que é um fenômeno emergente? É que nem o nosso raciocínio. Né? É, o nosso cérebro são uma série de neurônios, o nosso neurônio, ele é, em última instância, uma unidade binária, passa ou não passa a corrente elétrica, né? é, e de uma unidade binária sai um negócio muito mais complexo, que é é, a minha ideia deu mesmo, que é por raciocínio, pensamento. Então, assim, é, será que a gente, num ambiente é, é, não biológico, né, vai conseguir, via fenômenos emergentes, reproduzir isso? Aí eu acho que aí é uma pergunta muito mais complexa. Eu deixo o Hélio responder, mas eu acho que aí a gente está ainda mais distante. É, concordo, que eu acho que ainda está. Pô, agora ele parou para mim ou foi só para você foi para todo mundo enquanto ele pô, não... na hora que ele responder a gente já a, a gente tá entendeu? <laughs> assim, já é, exatamente mas, enquanto ele tá nesse freeze frame aí nesse nesse ângulo uhum. favorável uhum. É, Arthur o cortou aí Hélio voltou é. É, você falou a que... gente tá ah, pô, é. você ia dar a resposta do entendeu? A, resposta, a, resposta, a resposta o, o número mágico do tá universo evoluindo a gente tá evoluindo mas acho que a gente ainda está bem distante Desse, nesse contexto, né? de, de criar esse tipo de pensamento né? através né? desses métodos ainda computacionais, né? dentro do sentido. Quem sabe com, com a computação quântica a gente avança né? um, bastante aí dentro desse contexto que você falou. Ah, perfeito ah. é, é isso né se, se, se você tem alguma coisa que não, que não é só binário né que não é só 01 né que pode ser alguma coisa entre 01 que é um qubits lá, é, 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 é talvez talvez a gente chegue lá é, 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 concordo mas é da é, de tudo que eu vi mesmo falando com as empresas que a gente conversa que estão mais próximas disso Google, Alphabets da vida Alphabets e, e, e metas e esse tipo de coisa, é, o, o pessoal fala: olha, é, é, tá, não estamos não tão perto assim, não. E, é. e, e do que tá mais perto, Arthur, o, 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 o que que te deixa mais animado? E aí, pensando primeiro no contexto de aplicações no, no, no mercado financeiro, e só fazendo um parênteses, é, você comentou de produtividade, né? a definição de produtividade, como fazer mais com o mesmo, né? E tem um hum. pouco também desse receio, hoje, quando se fala de AI todo mundo tá achando que é fazer mais com menos, né? E, e, e claro que vai ter uma disrupção no futuro do trabalho, a gente tem que ter toda a empatia do mundo em relação a isso, mas também tem, tem coisas que a só vai potencializar. Eu vi um exemplo muito recente de um supermercado, é um exemplo simples, mas assim, era ah, te permitir num prompt, falar, ó, isso, assim, eu quero fazer um jantar hoje vegano com 50 reais. Ninguém perdeu um emprego para essa resposta ser. É, para essa pergunta ser respondida, certo? Então, tem usos que vão potencializar o que a gente tem hoje, é, e aí é bem em linha com o que você falou de produtividade, e tem outros aí que são um pouco mais é, disruptivos para a força de trabalho, que vai ter uma movimentação grande. Então, o que, que te anima mais nas aplicações presentes de AI no contexto do mercado financeiro? É, e, e depois assim a gente conversa sobre quando você conversa com seus clientes que são empresários o é, que que eles estão vendo de, de uso presente que eles estão mais animados Olha vamos lá é, acho que o mercado financeiro ele está no centro disso acho que se você é, é, tecnologia como um todo né se você pensa numa empresa como a XP é, é, é. É, se a gente tivesse tentado fazer exatamente o que a gente faz hoje, há 30 anos atrás, não seria possível porque a tecnologia não estava lá. Né? Então, assim, a existência de uma empresa como a XP, é, ela, ela depende. Ela, a XP é uma empresa que tem tecnologia dentro do seu DNA, dentro do seu cerne. Tá? Então, assim, é, então, ela possibilita modelos de negócios que antes eram impossíveis. né é, Segundo, eu acho que tem algumas aplicações que vão ser, assim, super interessantes, que a gente tinha muita dificuldade de fazer, por exemplo, é, eu vou sair um segundo aqui da, da, do mercado financeiro e depois eu volto, mas por exemplo, é, no campo de pesquisa médica, né, um dos problemas mais complexos de pesquisa médica era como você dobrar uma proteína, né, de certa forma como você cria novas proteínas, porque a proteína ela é tridimensional, você tem que dobrar ela tal, é, e era um negócio meio que manual, né? Você precisava de pessoas com talento para ver tridimensionalmente uma molécula e saber como é. Hoje em dia, o um AI consegue fazer isso de forma super interessante. Poxa, quando você pensa, é, hoje em dia, nas evoluções de MNRA, nas vacinas de MNRA, a vacina da Covid é uma delas, né? É, todo esse sequenciamento, né? Esse, essa identificação de padrão, ela, tudo, o AI pode fazer isso, entendeu? É, em velocidade digital. Então a gente pode começar a descobrir coisas muito novas e muito coisas que levariam muito tempo é, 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 e começar a descobrir padrões de novo, né? Voltando à questão da halicina, né? Que a gente, que, que a gente, o cérebro humano era incapaz de discernir dentro de uma quantidade gigante de dados. Então assim, pô, acho que na pesquisa médica eu acho que tem bastante coisa sendo feita. Acho, cara, a agricultura. Todo mundo fala, pensa em agricultura como um setor é, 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 e as pessoas não necessariamente associam tecnologia à agricultura, mas a agricultura é um setor que está se beneficiando super disso. A John Deere, hoje em dia, se considera uma empresa de dados aplicados à agricultura. Por quê? Porque você passa um drone em cima de um campo. Que mede a quantidade de fertilizante de umidade da terra e o trator vai lá certinho e coloca a quantidade de potássio, nitrogênio, fosfatado, de tudo direitinho e por hectare então você maximiza produtividade. É... Usos industriais hoje em dia você já consegue botar uma máquina de raio-x olhando parafusos dentro de uma engrenagem e você consegue prever, entendeu? Olha, esse parafuso aqui vai falhar daqui a Três semanas e dois dias, né? E aí, em vez de você deixar o parafuso parar e parar toda a tua linha de produção, você troca o parafuso antes e você otimiza, né? É, então, assim, tem milhões de coisas que são super interessantes. Agora, tem, tem uma característica, e depois eu chego no mercado de trabalho, Túlio, mas, assim, tem uma característica que eu acho que, do ponto de vista de investimento, que talvez para mim seja a pergunta mais interessante, né? É, é, e, de novo, eu. É, Desculpa pelo, pelo é, é, o abuso de exemplos históricos, mas imagina que você está lá é, vendo o surgimento da eletricidade. tá Tudo bem, a Coca-Cola não era uma empresa listada naquela época, mas vamos supor que ela fosse uma empresa listada. Você compraria a ação da Coca-Cola? Você fala assim: Poxa, Arthur, mas aí, a Coca-Cola não produz eletricidade. É, não, mas é, toma Coca-Cola gelada é bom, toma Coca-Cola quente é ruim. É, com eletricidade você tem refrigeração, com refrigeração a padaria da esquina tem uma coca gelada, com a padaria da esquina tendo uma coca gelada, a demanda por coca desloca para cima. Então, assim essa é uma pergunta super interessante. Né? Quem são os negócios que não são negócios que, tem, que você normalmente associaria a isso, mas que se beneficiarão é, ou via corte de custo ou via deslocamento de receita? Isso é muito, muito interessante. Eu acho que essa é uma pergunta que o mercado financeiro está começando a se debruçar agora. Todo mundo fala em inteligência artificial, você fala em Nvidia, em Meta, em Alphabet, esse tipo de coisa. Mas e as novas Coca-Colas, né? os novos beneficiários não óbvios? Né? E aí, indo para a parte do mercado de trabalho, é, o que, que a teoria econômica te diria? Né? É, a inteligência artificial vai diminuir o preço de uma série de coisas, e por diminuir o preço de uma série de coisas, ela vai aumentar a demanda por uma série de coisas. Então, ela tem por esse lado um efeito positivo, porque tudo aquilo cuja demanda for aumentada vai demandar, de uma forma ou de outra, mais gente. Né? É, isso não significa que não vai haver, como você falou, disrupção. A gente vai ter deslocamento. Alguns empregos novos vão surgir, outros empregos, no... outros empregos antigos vão deixar de existir. Né? Operador de call center, esse tipo de coisa, né? já é uma coisa que já não cresce muito ou já encolhe no mundo inteiro. Então, assim é... ela é líquida positivo para a sociedade muito, né? como a eletricidade foi, é... como o motor a vapor foi. É... Ela pode ser ao longo do tempo positivo líquido para alguns empregos e negativo para outros, né? Então acho que nos cabe como sociedade tentar minimizar essa fricção, né? Assim, quando você lê textos sobre é, evoluções tecnológicas, pega lá até a revolução industrial, todo mundo acha a revolução industrial é, é um dos grandes saltos da humanidade e foi. Mas você lê textos que foram escritos durante a revolução industrial, eles são textos de uma certa angústia existencial, porque o cara tá lá dizendo, olha aquilo que eu falei, olha, o chão está se, é, tá se movendo, e o chão está se movendo e para algumas pessoas ele está subindo e para algumas pessoas ele está caindo né? e para as pessoas, entendeu, cujo chão está saindo de baixo você tem uma angústia existencial, que é o que, que eu vou fazer pô? Eu era um, entendeu, um tecelão na Inglaterra no século XVIII cara, agora não vai ter mais seu trabalho, você vai ter que aprender a fazer outra coisa que volta a questão da educação e de instituições como a PUC que é, poxa, a gente tem que forçar, é, forçar não, formar a mão de obra para demandas do futuro, né? Entendeu? Para ser capaz de atender o mercado de trabalho do futuro. Isso é absolutamente essencial para a gente como sociedade. Posso fazer uma você pergunta esse assunto aí? Que, assim, só para porque tem vários alunos que me perguntam, né? Assim, aí é, é você que, que, que vive isso o tempo todo aí, Arthur? É, por exemplo para um cientista da computação né que tem, tem interesse em Finanças né Eu acho que ele tem um, um tem, tem gente que tem essa queda né que fez computação mas sempre gost, gostaria de trabalhar no mercado financeiro O que você poderia dizer para ele né sim porque ele ele não tá ali fazendo economia, né, mas ele gosta muito de Finanças né? Inclusive, assim, muitos se atraem para essas coisas das fintechs, né? e, e, que é um, uma coisa que vem crescendo muito aqui dentro do, do mercado. Né? Então o que, que você poderia dizer para eles, Arthur? Assim Como então, é, Eu acho o seguinte, é, primeiro, é uma profissão super em demanda agora, entendeu? Por quê? Porque o mercado financeiro, quando eu entrei até, digamos, algum <laughs> tempo atrás, hoje em dia já está mudando muito rapidamente. né? Ele demandava pessoas formadas em finanças. Né? Ah, O cara é formado em economia na PUC, o cara fez um MBA em algum lugar, etc. É, é, e, e o departamento de informática era um negócio meio, entendeu? Ah, poxa, separado. Hoje em dia, essas coisas são absolutamente juntas. né? Você olha na XP, as squads tem gente de programação, tem gente de finanças. É, e de verdade, gente, é, a teoria de finanças que você precisa para ser capaz de operar dentro do mercado financeiro, ela não é tão complexa assim não, entendeu? Então, assim, é, de novo, é, um bom cientista de dados deveria ser capaz de pegar um livro de finanças e aprender com isso, entendeu? Ela, ela não é, entendeu, rocket science, não. Assim, de verdade, dá para você aprender, obviamente, quanto mais profundidade você tiver no conhecimento, melhor você vai se sair, é, mas você vai ter os dois insights, você vai dizer, olha, a teoria está me dizendo isso. Poxa, mas os dados estão mostrando um negócio um pouquinho diferente, gente. Como é que a gente faz uma síntese entre essas duas coisas? Entre a tese da teoria e a antítese dos dados? Como é que a gente junta essas duas coisas? Essa eu acho uma pergunta super interessante. Que, poxa, é, todos os cientistas de dados que estão sendo formados aí podem nos ajudar muito a responder aqui no mercado financeiro. Legal, legal. Acho que eles vão gostar de ouvir isso. <laughs> Basta me ligar. Eu... Me ligar, você mostra a sua idade, né? Me manda um WhatsApp. Me <laughs> manda um fax que ele vai Me Manda um fax. É, exatamente. <laughs> exatamente. Estamos aqui, aqui falando de inteligência artificial e eu volto a falar de telefone, né? Poxa, para saber como é que eu sou antiquado, é né? Mas, mas Hélio, o é, que, que você tem visto, assim, das aplicações mais recentes e, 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 e dos projetos que vocês têm feito aí, em termos das, das demandas? O que, que o pessoal tem, tem cutucado? É. Tem visto muito aí demanda relacionada a. É, ontologia dos dados, né, organização dos dados. O é, que que você tem visto de, de, de mais recente, assim, de demanda pelas empresas em relação à inovação e uso de AI? É, eu acho que até o próprio mercado financeiro, né, muitas vezes bate aí a nossa porta para poder interpretar, né, é, relatórios, balanços, né, de uma forma mais automática, né, poder resumir aspectos, por exemplo de um relatório de sustentabilidade, separando o que, que são é, o que, que é a parte, resumindo né, o que, que é a parte social, o que, que é a parte ambiental, o que, que é a parte de governança, né, ou seja, tentar usar a IA para acelerar nesse é, a análise né, dos do, assim, Facilitar facilitar análise dos, dos analistas financeiros né especialmente no mercado de assets. isso aí tem sido uma demanda que que sempre acaba batendo aqui, né? É, é, outra coisa que, que é, realmente acho que que tem tem sido constante é sempre IA, né? é, IA dentro do contexto, né? De ter uma visão melhor do cliente, né? Assim, experience, né? A visão 360, né? Do seu do, do seu costum, né, né, do seu cliente ali é, seja para o mercado financeiro seja para o mercado de varejo né e no, no, no ponto de vista da indústria 4.0 aí é uma é uma parte mais amadurecida de IA, né uma divisão computacional é uma demanda muito forte né tudo tudo querem, querem conquistar né assim é uma visão integrada dos processos né é, físicos, né? por exemplo, de embarque e desembarque de coisa: quantas pessoas entram, quantas pessoas saem, o que estão que fazendo, se estão vestindo os equipamentos certos, se estão fazendo os movimentos certos. Então, o uso de IA é muito abrangente né? assim, é, dentro da indústria 4.0 e cada vez mais crescente pela necessidade ali do da visão computacional integrada com processamento de linguagem natural integrada com visão de processos, né? Então acho que isso daí é um é um crescente e realmente é o que eu estou falando, né? É, Ela já estão saindo da, da transformação digital indo para transformação em inteligência artificial, né? Perfeito, deixa, deixa, deixa eu dar então aqui. É, eu vi que eu não respondi 100% a pergunta do Túlio. Então vamos lá, inteligência artificial dentro é, de mercado financeiro. É, a, a gente usa aquilo que a gente chama de, poxa, é, hoje em dia você cria, na verdade, uns, pega um analista, né? você cria um super analista. Por quê? Porque estamos agora, né, temporada de resultados, as empresas nos Estados Unidos estão soltando os resultados. <laughs> Cada relatório de empresa, cada resultado de empresa, poxa, se for o trimestral tem 30, 40 páginas, se for o anual tem 100 e burduada páginas, né? Você roda um algoritmo de processamento natural de linguagem, por quê? Porque, cara, ninguém vai ter mil analistas para ler mil resultados, entendeu assim? Você é, roda um algoritmo de processamento natural de linguagem, Em todos os resultados que saíram hoje, ele levanta a mão e fala assim, olha... É, o resultado de Microsoft está ok, você não precisa usar, não tem nada muito diferente do que eles disseram no, no trimestre passado. Agora só o resultado de Alphabet tem uma coisa nova aqui, presta atenção. Então você torna o analista muito mais eficiente. Saem os comunicados dos bancos centrais, né? O comunicado de Banco Central sai de tudo quanto é lado, sai do ECB, sai td, do Banco of England, sai do Fed, sai do BOJ. Aí você roda um algoritmo de processamento natural de linguagem e fala assim: Poxa, me diz aqui o que que foi Rockish, o que foi Dovish, o que que. Entendeu? É, de novo, é, você começa a pegar. O mercado financeiro tem um grande problema, né? Quer dizer, que é o. Como é que você cria um data lake? Como é que você cria o que o Galério falou? Uma base de dados limpa para te permitir tomar decisão, porque, poxa, a base de dados hoje sobre empresa, sobre PIB, ela é suja, né? Então, poxa, vamos ter que criar uma, uma base de dados limpa a partir do qual eu consigo inferir alguma informação útil, né? É, Modelos de tomada de decisão automáticos, você já tem hoje em dia... Entendeu? É, é, fundos que falam: olha, a gente reconhece padrões, quer dizer, micro padrões nos dados e a gente arbitra esses micro, pra, micro padrões dentro dos dados, entendeu? A gente segue esse tipo de coisa. Então, assim, tem milhões de aplicações de detecção de fraude. Entendeu? Poxa, os modelos de detecção de fraude são modelos que estão avançando muito rapidamente, né? É, modelos de credit scoring, né? Você inferir características sobre uma pessoa que você não conhece, mas que entra no teu sistema te pedindo um empréstimo, se você é um banco. Entendeu? Aí você vai olhar e vai dizer, poxa, mas é, deixa eu. Rodo, o robozinho vai buscar nas redes sociais, ver o que esse cara faz, onde é que ele. Não só o emprego e, e a renda, que é o que normalmente né, é, os modelos de crédito normais te diriam, você vai associar uma série de outras características a essa pessoa para dizer a probabilidade dele te pagar ou não de volta esse empréstimo. Assim, tem milhões de coisas que você consegue pensar né, é, que já estão sendo utilizadas agora, e se você não está utilizando, você já está atrasado. Por exemplo, a gente roda uma série de algoritmos é, nos Estados Unidos, tem isso hoje em dia, por exemplo, é, a State Street tem o que ele chama de billion price project, né? Que ele recria o índice de preços, né? Ele tenta prever o índice de preços norte-americanos, fazendo scraping de bilhões de preços entendeu online e dizendo o seguinte: olha, vamos tentar recriar o CPI norte-americano e prever o CPI norte-americano com base nisso. É, tem milhões de coisas que são assim, absolutamente possíveis de ser feitas, você pegar dado de tráfego de, deu de caminhão divulgado por pedágio, linkar na câmera de um pedágio, ver e dizer, olha isso aqui é correlacionado com o PIB ou não? É, tem várias coisas interessantes que dá para fazer, é, inclusive para você questionar a sua visão do mundo. Olha, acho que o PIB está desacelerando por causa disso. E mas então por que, que é, os dados de tráfego de pessoas não estão caindo? Né? Por que que os assim? Você começa a usar nos dois lados. assim, Se você não tá usando, é porque você já está bem atrasado mesmo. Muito bom. Gente, chegamos aqui na nossa. Perdão, na nossa horinha. Mas super obrigado pela, por essa conversa, Arthur. Como sempre, a gente aprende muito. A gente aprendeu que a gente também tem que reforçar nossos skills de Python, né, para não ficar para trás. E estamos junto aí ajudando a. A PUC, Arthur, super obrigado. Poxa, Muito gente, obrigado, obrigado aí. Muito obrigado, Obrigado. Mesmo. Obrigado, Hélio. Obrigado, obrigado ao Túlio. Pô, obrigado a todo mundo aí que está assistindo. E, poxa, contem com a gente. Obrigado, pessoal. É. Valeu, abração. Muito obrigado, um abraço.